amigas. Já tomei meu banho, já tirei minha maquiagem. Vou fazer minha inalação. Priscila, falta tomar banho. Ah, você tomou banho já, Priscila? Já tomei banho. Nossa, nem vi. Será? Mentira, já tomou. Agora eu vou fazer minha inalação. Fala pouco, porque a gente tem mais 3 shows essa semana. E então, uma das principais coisas a ser feita é jejum vocal. Jejum vocal consiste em evitar falar, que é uma coisa fácil pra mim. Me sinto um karateca. Uma situação que eu não consigo entender o porquê que ela é praticada dessa forma, que é o chart do Spotify, que é o líder de mercado, então eu vou falar especialmente no caso do Spotify, né? Os charts são baseados... Sim. Tudo de novo, muito obrigado, Londrina. Agora a gente vai pro Maringá. E a Priscila vai acordada cantando daqui até lá. É, cantando. On the road again. Sei lá na goma um quartinho. Pensei as caixas, esse beat é o mesmo que fiz. Depois já fui canetada de pivete. Minha vida é música, minha vida é tu também. Só falta o neném pra gente cuidar. Mas tô sem pressa que eu sou dono.